Existem coisas que não conseguimos ver a olho nu, mas também coisas inexplicáveis que, se encontrarmos que vimos, ninguém iria acreditar. E se tratando de assuntos paranormais, a única forma de provar o que vimos é capturando em vídeo. E a cada momento, muitas imagens sem explicação estão sendo gravadas. Antes de começar o vídeo, se você é curioso por mistérios e terror, assim como eu, como ele, como seu amigo e como você também, zoeira, já se inscreve no canal para não perder meus vídeos e em breve estarei fazendo um sorteio de máscaras. Se você quiser, então fique atento. E agora, partiu pro vídeo. Esse vídeo é um dos virais do YouTube. Com mais de 2 milhões de acessos, ainda não conseguiram explicar o que aconteceu. Reparem que do nada, uma idosa sai do meio dos homens e sai andando lentamente. Em um supermercado, um jovem entra normalmente e vai pegar uma bebida, mas prestem atenção nos gestos. Agora reparem com cuidado essa estante de papel higiênico, como se alguém estivesse aí. Um homem, ao deixar seu carro no estacionamento, sai com muita pressa, mas alguma coisa acaba batendo no seu rosto. Vejam bem. Não tem nada além desses ferros no chão. Uma câmera instalada em uma floresta grava uma raposa que foi alimentada. Mas um tipo de animal desconhecido aparece e desaparece rapidamente com ela. Alguns dizem que é montagem, mas outros que se trata de um animal desconhecido. Uma mulher dentro de um elevador acaba sendo vítima de algum ataque paranormal, mas outras pessoas que analisaram o vídeo dizem que pode se tratar de um terremoto. Qualquer coisa que seja, esse vídeo é muito perturbador.
E para finalizar, uma viatura da polícia nos Estados Unidos está patrulhando as ruas, mas encontraram um carro parado com as portas abertas. O que você verá a seguir é algo surpreendente. Alguns dizem que é montagem, e particularmente para mim é, porque o segundo policial abre diretamente porta-malas como se já estivesse esperando esses duendes saírem. Mas você tem a última palavra. Sem dúvidas existem muitos vídeos assim, alguns podem ser falsos como também outros verdadeiros, e sem explicação. Mas uma coisa que temos que concordar, é que sendo falso ou não, esses vídeos são muito perturbadores. E se gostou e quer ver a segunda parte, já deixe seu like e comente hashtag não tenho medo. Assim vou saber os corajosos que não se assustaram com este vídeo. E agora vamos mandar abraços para BGames8, Jonathan Felipe, Stephanie Ferraz de Barros, Luiz Doido, Pedrão Sed, Nada Nada, Tio Rage, Legião Vitar Lovers, Israel Oliveira e por último, e não menos importante, Luan Almeida. E se gostou do conteúdo, já deixa aquele like bem gostoso, que me ajudaria muito a continuar. E se inscreva para não perder nenhum vídeo meu, ativando o sininho de notificações. E me siga nas redes sociais, se preferir você pode entrar no grupo do Zap, quem sabe trocamos umas ideias. E por último, e mais importante... Bons sonhos.